Mini gosta. Fala galera, tô gravando aqui hoje. Fala aí, galera! Super de noite. Hoje eu tive. Tudo bom? Tudo bom? Hoje eu tive dois testes de surpresa, né? Todo mundo aqui teve, né? Fala mais. Enfim, agora está jantando aqui o meu buckwheat com ovo e queijo maravilhoso. Ó, vou mostrar pra eles o jogo do labirinto. Ah, vocês estão ligados, né? Vou mostrar a reação deles depois, vai aparecer no vídeo. Que bom que vocês não entenderam. Enfim, já foi muito legal, foi no supermercado, né? Foi interessante. Entendeu? Sim, entendi. Foi muito legal no mercado. Foi muito legal. O que é isso? É verdade, entendeu? Agora está jantando, né? Normal. Não me subestimes. Caralho, quase falei muita merda. Eu vou desligar aqui e já volto com vocês. Starts recording now. Okay, relax, David. You're gonna beat the second level right now, and then you have to beat one more level until the end. Alright, that's hard. Can you see? You can do it. You can do it. No, I want to eat. Tweet? No, it's really quickly. Just do it once Ah, and quickly, no, no. Win the game, but doesn't don't well, I don't know. Solo de mirar eso me estresa. Solo de mirar. She said that only by looking at this she's already stressed. Ah, okay. No me gusta. I want to eat. That was awesome. Relax, David. You're almost there. You're gonna do it the first time, at the first try. Can I zoom the page? The page? No. Yes, bigger. You got it. For this side. No, it doesn't get bigger, sadly. Just need to be careful. Ahora viene la parte interesante. It has size like the mouse. No, but it fits. I already won the game before. Like you just need to be really careful. No. Yes, of course, before. No one saw you, but you won. No, relax. When this happens, it doesn't matter because you're only. ¿Tienes pruebas de que ganaste? Yes, I can show a video later. Relax, you're doing fine. Be patient. I think I could never do this because I'm not patient like this. You will see that's worth it. Fala galera, vou me despedir de vocês por aqui. Tá ficando tarde, amanhã vou pro trabalho voluntário no kibbutz socialista. Quebrar tudo lá. Brincadeira. Até amanhã e valeu. Ao fim, uma espécie é melhor que plástico no bando. Valeu.